Tatu, neste período de férias, onde muita, muita gente, o pessoal e a população acaba saindo de férias, viaja e a casa fica sozinha, nós resolvemos pedir algumas orientações por parte da Polícia Militar sobre é, de que forma agir então neste momento em que as pessoas se retiram de suas residências e passam aí um período fora. O Tenente Kister aqui do 25º Batalhão vai dar algumas orientações para a gente, Tenente. Então, quais são as principais orientações por parte da Polícia Militar com relação às pessoas que saem de férias e deixam suas residências. A principal recomendação é ali, que a casa nunca aparente estar devidamente abandonada, né? É, então é importante ali que exista uma manutenção ali da grama, né? A grama sempre está bem cortada. É, também a questão ali de correspondência, jornal, revista, tudo mais, que seja feito cancelamento durante essa época do ano, né? É, do recebimento ou também se for é, é interessante também que pode ter um vizinho de confiança, algum familiar de confiança que sempre recolha, né, essa correspondência para que a casa ela não, não aparente estar abandonada ali durante esse período de viagens. É, além disso, também é interessante, ali, é, se caso tenha um familiar que possa fazer isso, é, manter luzes ligadas ali, as janelas também é, sendo movimentadas para que a casa tenha essa aparência de estar realmente ocupada. Evitar também é, e fazer a verificação se durante antes de sair para a viagem. É, verificar se as portas estão fechadas Se as janelas estão fechadas Se a cerca elétrica está funcionando é, Se possível também fazer a instalação De câmeras É muito importante né? é, Sensores também Então tudo o que aparente ali, que a casa não está abandonada Outra coisa também interessante Evitar postagens Em redes sociais, aí, em viagens Porque isso muitas vezes alerta os indivíduos De que a casa ela está desocupada né? é, A gente tem que sempre lembrar Que muitas vezes aqueles que moram Próximos, a gente, os vizinhos, eles não são nossos amigos, né? Então, pode ser que através dessas informações ali, esses indivíduos possam estar entrando na residência ali, furtando objetos na ausência do proprietário. Uma, um costume, talvez até um pouco antigo, mas até eu estava comentando com o tenente, Tatu, meu pai costuma fazer isso. Quando ele sai de viagem, ele sempre deixa uma pessoa de confiança para que possa ir até a casa dele, no período da noite acender as luzes, no período da manhã apagá-las, demonstrando ali que, de fato, existe movimento na casa. Isso é válido, então? Isso mesmo. É importante, né caso tenha uma pessoa de confiança que possa realizar esse tipo de manutenção, é, seja feito. Outra coisa também, é sempre que possível, um familiar ali que. Que possa passar o contato ali para ele, para caso alguma movimentação estranha aconteça na residência, ele possa é, contatar, digamos, o proprietário. Está ótimo, obrigado então pelas orientações, Tatu. É isso, eu acredito, acreditamos então que é sempre melhor prevenir do que remediar. Neste caso aí, então, as férias para alguns já estão terminando, para outros vão começar a partir de agora. Muita gente viaja agora a partir de janeiro, carnaval também está aí, feriado prolongado. Então, fica as orientações por parte da Polícia Militar de, de que forma então prevenir roubos e furtos nessa época de férias e de viagem. A gente volta com vocês aí no estúdio.